frente, dá glória a ele, meu pai. Levanta a mão direita e diga glória a Deus. Diga só Deus. Sacuda teu irmão, fala pra ele, só Deus, meu irmão. Só Deus. Olá, meus amigos e irmãos seguidores do canal JCT Versátil. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, para uma notícia muito forte de alguém bem conhecido. Eu sempre gostei do irmão Lázaro e dos seus maravilhosos louvores. E aqui deixo meus sinceros sentimentos aos familiares e amigos. É com muitas saudades que quero relatar minha homenagem ao nosso irmão Lázaro, pastor e cantor evangélico abençoado. Na sexta-feira, dia 19 de março de 2021, devido às complicações causadas pela Covid-19, morre na Bahia o cantor gospel, o nosso querido irmão Lázaro. Quando uma coisa complica na vida da gente, é marido nervoso, filho não obedece. Ele ficou internado na UTI em Feira de Santana cerca de um mês devido à Covid-19, mas ele não resistiu à doença vindo a óbito. Com muita dor, sua filha postou nas redes sociais a notícia de sua morte, que comoveu o Brasil. Pecado, escravo maltratado, ovelha perdida precisando de Deus. Oh, ele que já cantou em bares, boates, tocou em várias bandas baianas. E que após um período de dependência química, Lázaro passa a ter o início à sua vida de transformação para o mundo do Evangelho, quando teve seu encontro verdadeiro com Deus, vindo a ser uma grande bênção para essa nação. Em Feira de Santana, foi pastor da Igreja Batista Luz Divina, usando o nome novo de Irmão Lázaro, e começou a fazer shows, apresentações nas igrejas, congressos e todos tipos de encontros religiosos. Deus tem me abençoado muito, mas existem algumas vitórias. A minha grande vitória, Deus ainda está gerando. Com seu ritmo contagiante, conquistou o público das igrejas evangélicas em geral. Irmão Lázaro se foi e deixou um grande legado nesta nação. Ele é o fundador da comunidade terapêutica Um Sentimento Novo, especializada na recuperação de dependentes químicos. Com certeza, por onde andou, deixou muitas alegrias. Testemunhos gerados através de suas lindas canções que iam além do ritmo contagiante da Bahia. Ele é contigo, o que Deus preparou é muito maior. O que Deus tem pra ti, como é bem melhor. Creia nas promessas, creia em Cristo, levanta sua voz, vai. A ele deixamos nossa gratidão. Bendito seja o nome do Senhor Deus, que é digno de todo louvor. A ele toda honra e toda glória para sempre. Oh!
Amém. Até o próximo vídeo. Deus abençoe vocês. Coisa complica na vida da gente. Mulher fica nervosa, filho não obedece. Parece que o mundo caiu na cabeça da gente. A carteira. Ative o sininho de notificações. Deixe o seu like. Um abraço.